samen gaan trainen en zijn gaan werken aan de onderdelen die we in deze afgelopen week hebben afgetoetst. Het is denk ik goed om te weten dat de audit is gebaseerd op 3 pijlers. Dat zijn vakmanschap, beheersbaarheid en betrouwbaarheid. Als we het hebben over vakmanschap, dan gaat het natuurlijk over de mens, de geleider. En als het gaat over betrouwbaarheid en beheersbaarheid, dan hebben we het over de hond. We hebben het dan ook over 3 soorten honden. We hebben de surveillancehond, het geweldsmiddel wat de politie en wat KIA mag gebruiken. We hebben het over de speurhond, dat is het opsporingsmiddel. En we hebben het over een aantal duale honden. Dat zijn honden die als surveillancehond, maar ook als speurhond ingezet kunnen worden. De afgelopen week hebben alle mensen voortreffelijk werk laten zien. Dat kan ook alleen maar als je al een aantal maanden keihard gewerkt hebt. Daar wil ik complimenten voor geven, want de oefeningen die ze hebben moeten doorstaan waren beslist niet eenvoudig. Als ik kijk naar het hele Caribisch gebied, dan durf ik te stellen dat Aruba daar een unieke positie in inneemt. Er is geen land, voor zover ik weet, in het Caribisch gebied wat bij de politie en bij de penitentiaire inrichting een hondenbrigade heeft die kwalitatief zo goed is. Kwalitatief hoogwaardig werk levert op die pijlers vakmanschap, betrouwbaarheid en beheersbaarheid. Daar wil ik de minister van Justitie mee feliciteren. Daar wil ik de korpsleiding van KPA mee feliciteren. En daar wil ik de directie van KIA mee feliciteren. Maar bovenal alle geleiders van KPA en van KIA. Jullie zijn echt ontzettend goed bezig. Houd dit vol. En wees trots op je vak. Want het is echt een vak. Het zijn specialisten. En daar mag Land Aruba denk ik trots op zijn. Jefe de K9 Unit, senhora Richardson, também presente. Luchador grande de KPA também, muito contente com está na cabeça do time aqui. O senhor Dean Nicholson também presente e tudo outro também. Também o senhor Dean Nicholson, o senhor Dean Nicholson a começar na início de time na KPA. E toda circunstância na quota tem ups and downs na quota tem o senhor Nicholson aqui para o strijdvaardig e o strikt para o time. Dus met querer zij merece também reconhecimento. Pelo que o time de KIA, met querer time excepcional. E o senhor Van Leenen a felicitar diferente gente agora para bom trabalho e boa posição conosco como K9 da região aqui. Para mim que nos merece também de felicitar o senhor Van Leenen e aplauso para ele também para a contribuição que ele dona na começamento do time aqui na 2021, segundo 2022, nós aduna, se me não te equivocar, é para o meu certificado, não é tempo, é também, estava aqui na bestuurskantoor, a única coisa não que agora da parte de diante, riba é grasveld, nós estamos movendo para trás, aqui não, no reconhecimento na nosso trabalho e na mascota não, a cachorro que você traz com ele, tremendo trabalho de nossa comunidade. E daqui é importante para realizar que cachorro que nós usa como parte do time não, sobre na KIA como na Cuerpo Policial, da parte de time não de instituto aqui, que não está membro não de Cuerpo aqui e não está tratar maneira que merece de tratar e me quero opinião realizar também por exemplo que o cachorro aqui está bem em serviço em dado momento não está tra junto conosco viva junto conosco e em dado momento não está com pensão e ou também com pensão também não está um trato que não merece de raia para sobre com a parte de Cuerpo aqui me felicitamos não para semana de training e logro não que você a Simanki, felicitar para a Policial e KIA e CEA e me espera que nos lo mira adelanto bem essa aqui dentro tema que também portanto nós foi expandir mesmo que no passado nós a dona sostém e agora tempo aí na St. Martin um tempo que nós time não está treino e cachorro de duana até percentual para nós treino tudo cachorro de duana nós treino e time na St. Martin e tempo aí e me espera que chega o momento que nós por expandir tropa e da parte de um corpo mais breed da região